Subindo aqui a Serra de Maranguape, a caminho da Cachoeira do Jenipapeiro. Choveu muito essa noite, a água deve estar bem forte. Caminho para as bicas, não é aqui não. Caminhando, caminhando. A força da água, estando só o som. Ali tem um banhozinho bom, ó. Só que é particular, né? Se aproximou cada vez mais. Ó o doguinho aí. Dogão. Entrada aqui do sítio que dá acesso à Cachoeira do Jenipapeiro. Ali também tem um banho. Grande angular. Tem um bambuzal aqui. Vamos chegando. Entramos aqui na trilha que dá acesso à cachoeira. Trilhazinha rápida de mais ou menos 15 minutos. E vamos seguindo aqui. Fecha mais um pouco, depois abre mais. Corredeirazinha de água. Vamos seguindo. Pés de manga. Esse pé de manga tem mais manga nessa época não. Seguindo aqui o caminho, trilhazinha, a parte fica mais perigosa porque se cair ali, ó, sai bolando. Um pé de jaca, se não me engano. Cada vez mais perto. Já estamos chegando aqui na Cachoeira do Jenipapeiro. Água, menino. Chegando aqui na cachoeira. Aqui é a Cachoeira do Jenipapeiro. Olha aí, maravilha. Chegamos aqui na parte de cima da cachoeira, ó. A água desce aqui, ó. E desce. Estamos em cima do paredão. E ali ao fundo, a cidade de Maranguape. Aqui a serra.